Tá também num outro negócio que você acabou de lançar um trailer, que é o jogo, né? O jogo. Mano, o que que acontece? O meu, meu analista, assim, ele fala, mano, o que você fez é maluquice, porque eu dei a louca no começo do ano e fiz assim, ó, vla, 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 vla. Se todos os negócios não der certo, fudeu. Entendeu? Não, algum. Mas vai se algum um der certo, assim. Deu boa. Deu boa. Porque eu já tô na fase da minha vida que, mano, eu fechei o ciclo quando eu tirei a máscara. Eu acho que a gente já até conversou sobre isso aqui. Ah. sim. E eu tô tentando criar algo que seja maior do que eu, velho. Ou vai ser Coxinha a Ilha aí, ou vai ser o Foda estúdio de games. É pra ou vai ser o evento de robô, entendeu? Seja o que for. Mas o negócio do estúdio de games, mano, era um negócio que a gente tava trabalhando desde o começo do ano secretamente. Só soltava alguns spoilerzinhos. Mas a gente. Por isso que essa semana tá sendo linda e maravilhosa. Porque no dia 16 a gente anunciou o nosso primeiro produto. Da hora. Que é um MMORPG, mano. Como é que é o nome? Tales of Shadowlands. Caralho! É. Cadê? Tem o um trailer aí, Jean? Tem o é. um trailer aí, Jean? Bota tá... aí, Usmi Games, o canal. Que é o canal do nosso estúdio. Usmi? Usmi. Pô, oh, deixa eu te dar um feedback. <laughs> é o link que tá tendo, tá dando esse daqui, ó. Que... Não, esse, esse aqui é o link de um... De um outro... De um, de um, um, um portal, aí. Olha. De um portal. Não, é o nosso link não, deu mal mesmo. Eu vou te mandar o link do YouTube aqui pra você. No YouTube, no YouTube, mano. É que tem uns outros que estão aparecendo de lá. Que bom, que bom, que bom, porque estão falando do estúdio, estão falando do jogo, deve estar ranqueado lá. Maneiro. Maneiro, né, mano? E esse jogo é o MMORPG que tu falou. MMORPG. Tu já começou com o Facinho, né? Pô, cara. É, pô, não tinha estilo. É porque, cara, a gente tá com uma política lá no estúdio que a gente quer jogar essa porra. Então, pelo incrível que pareça, todo dia eu entro pra ficar procurando os bugs, as paradas, e testando magia, e testando montaria, conversando com os desenvolvedores, dando ideia. Tá sendo Quando fantástico, brother. Participar de, de Deixa eu ver esse trailer aí. Dessa parada. Vamos ver se tu vai querer jogar. É esse vai. aí mesmo? É, é esse aí, é esse aí. Lançou dia 16. 16, e já tá com as mil maneiras. Oh, dá até um orgulho, mano. Porra, eu já vi esse trailer aí, porra. Aquele de lá do carro eu te mostrei, eu acho. Ah. Sistema completo de gathering e crafting. Caraca, a mansão dos bichos. Tem capivara no jogo, velho. Né? Olha o Tantan, olha <laughs> <ó> o Tantan. <laughs> maneiro. Deve do Michael Jackson. Tem, okay, porra. Caralho, maneiro. Eu gostei bastante do gráfico. E eu, cara, eu também adoro esse tipo de visão, né? O leveling tá muito forte. Porra, Quem que mandou a vozinha aí? Pô, sabe que eu não sei. <laughs> Mas, cara, toda a equipe... Apareceu ali, né? Tirou rapidinho, mas não tem problema. Mó cuzão gema. <laughs> e, né? e, mano, é do caralho você participar de um negócio desse, você dar pitaco num negócio desse, e, tipo, as ideias se transformarem, entendeu? Sim. Claro que você tem que ter uma equipe foda pra isso. Imagina que... esses dias aí. A você... nossa equipe é fantástica, mano. Tipo, é surreal. que é o MMO é difícil, né? Acho que é o gênero mais difícil de se fazer dos games, eu acho. Talvez mais difícil que o MMO seria um jogo de VR MMO. Aí já eu já, pensou? já. Não sei de VR, mas MMO é o gênero mais difícil de fazer. Sim, entendeu? sim. Entendeu? É o que todo mundo fala. Mas o que é fantástico da gente estar tá fazendo MMO? Primeiro, se a gente quisesse estar realmente atrás de lucro, a gente partiria para o mobile. Infelizmente, a gente não está focando no mobile agora. Tem que ter dinheiro para isso, para criar uma equipe mobile, para focar no mobile. <laughs> portar isso para o mobile. Mas, como a gente está pagando as contas e não tem investidor, não tem nada ainda, é, cara. Por isso que a gente fez tudo do começo, tudo bonitinho. Mas o que é legal do MMO, voltando nesse assunto, é o fato da gente conseguir fazer outros produtos de maneira muito rápida e fácil. Porque vocês vão ter toda a expertise de fazer o mais difícil de Cara, todos. Você não sabe, tipo, a, domingo agora a gente vai fazer o nosso primeiro teste de estresse. Então a gente fez toda a lista, tudo bonitinho. E aí a gente vai conseguir medir quanto a gente vai gastar de servidor. Medir o que, que vai travar no cliente, o que, que vai travar no servidor, entendeu? Qual a taxa de transferência de cada usuário, entendeu? Vai ter os arrombados que vai dar DDoS, vai ter tudo. Então, domingo vai ser o dia que o jogo vai mais cair. Mas a gente precisa disso para continuar o desenvolvimento. Então, o fato de eu estar envolvido hoje, eu já consigo, pelo menos, criar uma, uma comunidade de teste e desenvolver junto com a comunidade o jogo. Você é foda entendeu? mesmo, com certeza, porque, porque tu consegue jogar pra tua é, galera. Se eu tivesse o dinheiro, por exemplo, de uma Blizzard ou de uma Activision, seja o que for, eu pagaria as pessoas para testar. E mesmo assim não ia conseguir fazer um jogo bom. <laughs> eu não vou falar nada. <laughs> Mas beleza. É, tamo, a gente tá, cara, a gente tá num momento onde os jogos não estão sendo legais, não. entendeu? Por mais dinheiro que os caras joguem em cima do negócio, não dá tesão não dá, de jogar. Não tá dando, entendeu? Mas assim. É, cara, é a gente. Então tipo tá dando tesão de fazer o um negócio porque é um jogo cara ó é inspirado em Moon Online é inspirado em Al Albion é inspirado em Perfect Design é inspira é inspirado em último Online entendeu? só no bom Óbvio, não tanto mas também ó a jogabilidade a, o PVP a gente se inspirou em MOBA então não é target clicou ele ataca não cara é que nem League of Legends é, até mais, eu acho, porque o arqueiro no League of Legends, você clica e ele vai direto no tipo, um personagem ranged, né? É. Mas, pelo que eu vi, você atira a flecha mesmo isso e tem que aí. a flecha pegar no cara. Tem que a flecha, ter que ter habilidade no PvP. Aí ah, o que, que acontece nessa brincadeira? Cara, a coisa mais fácil que tem pra gente fazer nisso aí é um MOBA. Entendeu? A gente já tem meio que um Tower, of, um tower Defense, sacou? Um card game, facinho fazer também. Porque tá todo o sistema já ali, a gente já tem servidor, a gente já tem tudo. E, cara, o ecossistema que a gente tá planejando pra esse jogo, na minha opinião, eu acho fantástico. Porque a gente tá vendo uma tecnologia muito foda agora, que da última vez eu não soube explicar tanto. Mas hoje eu sei, porque eu estudei pra caralho. Hum. Que é a tecnologia de blockchain e NFT. Blockchain eu já manjava. Mas um NFT nem tanto. Mas a gente tá incorporando o play-to-earn no jogo para ser uma feature. E o que anda aparecendo hoje, e o que tá até marginalizando, é o fato de ter muito jogo merda, entendeu? Com um play to earn. E tem muita gente achando que jogo em NFT não é pra ser bom. É pra ser bom sim, entendeu? Inclusive, na minha opinião, os jogos que vão sobreviver no futuro vão ser os jogos bons. Tem uma galera que também pira que esses jogos que tu play to earn tu, são... Pirâmide. Pir... É, pirâmide. A última vez eu até falei que era pirâmide, mas, cara, o, o X-Infinity não é porque roda toda uma economia por trás. Inclusive o nosso jogo já tem o um economista, tem tokenomics, vai ser por via blockchain as transações, tudo bonitinho. Mas sim, tá, tá aparecendo um monte de, de scan, né? que é jogo coletando é dados e depois um... roubando a porra toda. Tem um pouco de elemento de é... Tá parecendo pirâmide, tá parecendo. É, tudo, tem um pouco de elemento de pirâmide, por quê? Senta num jogo, o jogo não vinga, você perde. Se o jogo dinheiro. não tem uma economia boa, ele não vai vingar, é. fato. Entendeu? E todo todo direito que tu jogou ali, só serviu para quem chegou primeiro lucrar e depois que o jogo morrer, quem tava lá investido vai perder, é o que acontece no pirâmide, né? É, pirâmide é isso. Hum. Então, mas assim, como é que a gente tá trabalhando na parte de play to earn do jogo? O jogo é free to play. Você não paga nada pra jogar, entendeu? Só que a gente tem que retabilizar. E como é que a gente retabiliza num jogo free to play? Cara, com cosmético, entendeu? Skin, tudo que não for interferir sendo é, pay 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 to ruim, entendeu? Não pode ser pay to win. É nossa regra, entendeu? Vai ter alguns benefícios, lógico, porque a gente tem que pagar a conta. Mas, Mas benefícios cara, cosméticos? É, benefícios cos cosméticos, entendeu? Mas assim, o cara que tá pra, pode, pode ser o cara mais rico do mundo. O cara que não tem dinheiro nenhum, ele pode ser mais forte do que o cara mais rico do mundo. Uhum. Então, isso é a nossa política de, de contra a pay to win é. Mas, cara, a gente está vivenciando um momento que. Você lembra quando você comprava um jogo CD-ROM, DVD-ROM, e do nada começou a aparecer os jogos Free to Play? Uhum. Então, foi uma, uma época de paradigma que foi uma migração. Uhum. Hoje, cara, os jogos de free to play monetizam muito mais do que jogos que você tem que comprar. E a evolução é o, é o Play to Earn mesmo. É então, a, a gente agora tá passando do free to play para Play to Earn, cara. Tem um monte de estudo, um monte de coisa que tá comprovando isso e tá apostando isso. Só que como você faz o Play to Earn? Aí que tá. A gente quer fazer de forma diferente. A gente quer passar a sensação porque um MMO, cara, muita gente acha que jogar um MMO é perda de tempo, porque você dedica horas e horas da sua vida jogando um MMO. Uhum. Então muita gente para de jogar um MMO porque, porra, porque trabalhar. suga a vida. É e cara, tem várias tem vários estúdios que tem a política de você não poder é, negociar a sua conta. Você não pode transferir a sua conta para ninguém, então você não pode vender ela. Cara, a gente quer abolir isso, entendeu? Por isso que a gente está trabalhando com NFT. E blockchain, porque o que for seu vai ser seu e nem eu vou conseguir tomar de volta. Entendeu? Então. Maneiro? Por exemplo. Uh, você foi upar um boneco. Beleza? Não não tem level boneco. Você vai upar as habilidades. Beleza? Então você vai criar um guerreiro. A gente na nossa lore, a gente está fazendo um lance onde vai poder tirar a alma do guerreiro e transformar ela em NFT. E comercializando a marketplace. Então a pessoa vai olhar aquele status, vai olhar aquele guerreiro, vai olhar o histórico dele e vai como se fosse reencarnar a alma dele em um novo boneco. Então ele vai poder comercializar. Bem ou mal, ele tá pegando as horas dele de gameplay e tá vendendo. Total. Você entende? Então dá para fazer isso. Você precisa vender a sua conta? Não. Não. Mas você pode ganhar dinheiro. Jogando jogo. E uma coisa que já acontece, né? Melhor é a empresa da, da... facilitar que aconteça de um jeito que onde ela possa até lucrar em cima. Sim. A gente vai lucrar no fim Sim. Porra, é legal, legal pra transação. Caralho. Aí, por exemplo, a NFT. Você viu uma cachorro? Ele vai ser um NFT. Entendeu? Não é tanto que, tipo, a gente já, já tem algum, algum, alguns perks. Tipo, convide, convide 10 amigos, 20 amigos, 30 amigos. Uhum. E no de 50 amigos é o Tantan. Vai ser uma montaria em NFT. A gente vai ter um card game também. Então, o que a gente está pretendendo é o, a mesma coisa, que, o mesmo NFT que você vai ter no, no TOS, você vai poder usar no, no, no card game. Entendeu? E vice-versa. O que você conquistar também no card game vai ter uma possibilidade de você usar no TOS. Isso é bom, porque o cara vai dedicar tanto, vida, tanto tempo de vida no MMO, e aí quando ele tiver enjoado, ele vai saber que tem outros jogos que aquele tempo que ele dedicou vão ser aproveitados Sim. e ele vai poder curtir. É a mesma coisa o MOBA, Fideliza por exemplo. O, o MOBA... 5 é contra 5. Normalzinho, mesmo esquema. Só que em vez de você escolher um herói, você vai usar o seu char no MOBA. Então, a, o que a gente está pensando ainda não é oficial. Isso tudo, isso tudo que eu tô falando de maneira... Ainda não é oficial. É intenção. É só nossas intenções e está no planejamento. Mas você vai escolher um momento do seu char para poder forjar o seu herói. Uhum. E ele vai ser um NFT. E você vai usar esse NFT... No MOBA. Entendeu? Então, vai ser o seu chá, o chá do Monark, o chá do Jean, o meu chá. Entendeu? E a gente vai jogar. Então, nessa brincadeira, vai aparecer times muito fortes que a gente não sabe o limite da parada. Uhum. E aqueles que realmente se destacarem no, em todo o ecossistema do nosso estúdio, vai fazer parte da lore. A gente quer dar um, um espaço para aquele cara que realmente tá jogando. Uhum. Então, tipo, a gente quer tirar a sensação tipo, de que Leroy! joga. Yes. É, então fez história, tá lá, tem pede do cara, tem tudo do cara. Então o cara que for brabo, o cara que foi líder de, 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 de comunidade, de, de comunidade, o cara que foi líder de guild, mano, se o cara for um puta líder de guild a gente vai dar espaço para ele na lore. Tá ligado? Em que momento do desenvolvimento vocês estão? Tá para sair o alfa? O alfa vai sair agora no começo do ano. A gente vai ter um teste de estresse, a gente tem uma build já pronta, Quantos... só pro teste de estresse, que é uma build que a gente tirou e muita coisa que ainda não tá finalizada, entendeu? Construindo uma, uma handzinha e vai ter só PVP e PV. Para testar mesmo que é o que a gente precisa testar. Qualquer Aí essa brincade... vai poder jogar? Não, a gente tá definindo algumas pessoas. A gente pode fazer até uma brincadeira, sortear alguma coisa aqui Pô, hoje. Ó, seria, a galera, o um crowdfunding vocês já pensaram nisso? Cara, tem um planejamento de crowdfunding Entendeu? Não vou mentir. É, mas a gente quer realizar isso ano que vem. Por quê? Porque a gente tá bancando essa porra toda do bolso. Tá ligado? E eu falei de pagamento já tá grande já. E vai aumentar. Então tem algumas coisas que a gente ainda é quer botar no jogo. Só que não tá no planejamento. Uhum. Então a gente provavelmente deve fazer um crowdfunding pra coisas que a gente quer acrescentar no jogo. Entendeu? A gente tem um planejamento de desenvolvimento, só que apareceu outros planejamento que seria muito legal implementar. Entendeu? Mas precisa de mais equipe, precisa de mais precisa gente. De mais equipe, precisa de mais equipe, precisa de mais dinheiro. Precisa de mais servidor, precisa de mais tudo, mano. É aquela tudo. coisa que você falando do empreendedor, né? De verdade, assim, né? Um cara que tem um problema dif de difícil de arranjar. Porque montar um negócio, um, um resolver um problema desse, que é o um MMO, é algo muito complexo, mano. É, cara. E quanto mais você vê o negócio sendo realizado, mais coisa você quer botar. Entendeu? Então, às vezes... E a tua equipe compra a tua doideira? Compra, mano. O negócio do Tantã, os caras compraram. eu falei, pô, todo mundo tem o um Tantan, agora eu quero um Tantan gigante, os caras, beleza, mas depois. Falei, tranquilaço! Do nada vai aparecer um Tantan gigante. Entendeu? Eu quero o meu Tantan. E eu quero o meu cachorro também. Eu quero, eu quero, eu quero achar gigantona, mas ela é maior ainda, ela é espaçonave. Entendeu? E é muito, muito legal, Valeu. mano. Tipo, ó, parte da câmera, isométrica, cara, esse grau não tá eu adoro legal. Isso. Vamos botar, nossa. vamos botar 45? mas com a possibilidade de ficar tipo terceira pessoa quando o cara dá um zoom in. Então os caras já fizeram e eu, se não me engano, já tá na build agora de noite. Que vai ser a build que vai ser distribuída amanhã. Então é uma parada que começa a 45 e faz assim, é só você um você, você alterna. É, tipo, não, na hora verdade. do zoom in do zoom out no, no, no scroll, você uh -huh. Tá ligado? O Ragnarok o era assim. Do caralho. Eu só achei que ele o que não era 3Dzão, né? Era mais 2D. É, era mais 2D. É que... Não, cara, ele era 3D. Ragnarok, inclusive, não, é, ele é, 3D, é de influência só... pra gente. Huntscape, por não. aí vai. Tu, cara, tudo quanto é jogo que a gente jogou quando era mais novo, cara, influência pra gente na porra desse jogo, velho.